Qual a série, a chance de você fazer uma série titã dos gringos no bronze? Cara, é alta, né? Agora que eu tô aqui. Mas primeiro eu vou pegar a Challenger aqui. Queria pegar a Challenger antes do dia 18, que acaba a primeira parte da season. Algo assim. E sem falar que, porra, é do lado do Brasil, né, mano? O clima é parecido. Quer dizer, aqui embaixo, né, na Flórida. Mas, porra, é bom demais, velho. Imagina morar na Austrália, velho. É tipo um adeus pra família, né? Você vai ver uma vez e olha lá. 20 mil uma passagem, velho. Tá maluco, pô. Austrália é foda, mano. Mas pra melhorar a qualidade de vida, né? Por que não? Cara, eu queria muito gankar o bot, mas é o que é, a gente joga conforme as regras, né? Boa. Tipo, cara, que merda isso. Tem um Sion aqui, velho. E aí eu fico conversando com vocês e perco o jogo, né? Eu não tenho o dom de pensar e falar e jogar. Não tem como você gostar de todos os seus vizinhos. Saca? Aí brincou, né? Cara, um Yone Jungle. Verdade mesmo. Morri, velho. Aí eu fico falando de bom. Ué, onde esse cara veio? Boa.
Esse cara vai pular a parede? Perigo, get out. Cara, bem conversado, eu tiro um gume aqui, hein? Tirar um gume aqui não é ruim, não. Nossa, comprar gume à vista é tão bom, velho. Bom. Caralho, que jogo estranho, velho. Tem que ter medo de viver a vida. Mas outra coisa importante também a ressaltar é que antes de ser brasileiro, a gente é humano, é terráqueo. Então no final tá todo mundo morando no mesmo planeta. Eu não tenho poder o suficiente, que eu não acredito que eu tenha o poder hoje pra mudar o país. Caralho, viado. Trolei. Tá vindo mó bem. Tá muita coisa ainda. Mas tem potencial. Quem sabe um dia, né? A geração que tá vindo aí tá preparada pra mudar o Brasil. Galera que nasceu em 2000 pra frente tá. Tá vindo forte. GG. Como que eu vou honrar? Zedão. Obrigado pelo sub, Morfelli. Seja bem-vindo, irmão. Tamo junto. Dali, dali, dali. God. 300 pontinhos, hein, guys.